as New York snow. She got Betty Davis eyes, and she teased you, she'll unease you. All the better just to please you. She's precocious, and she knows just what it takes to make a pro blush. She got Greta Garbo stand on the side. She's got Betty Davis eyes. She'll let you take her home. José, senhor José Paulo, representando a ESGA, a senhora Mariana Braga. Fecha a boca aí. Muito. Sob a denominação de Clube de Diretores Lojistas, depois nomeada para a Câmara de Dirigentes Lojistas de Garanhuns, e representar os empresários em todas as esferas cabíveis, serviços como análise e recuperação de crédito. Durante seu primeiro mandato à frente da CDL, o presidente, senhor Luiz Carlos de Andrade, pela nossa cidade. O primeiro, o empresário José Luciano Oliveira, síntese do empreendedor de sucesso, proprietário do primeiro grande supermercado de Garanhuns, o supermercado do Mar, o que instalou a primeira emissora de rádio em frequência modulada FM do interior do estado de Pernambuco.
proprietário das indústrias Ouro Verde, uma das 20 maiores fábricas de café do Brasil, é colaborador antigo de ações da CBE, é sócio fundador e doador do Luiz Carlos de Andrade, para entregar ao senhor José Luciano Oliveira o título de sócio honorário da CDN Garanhuns. Representando o deputado estadual Isaías Regis, o empresário Roberto Ivo. Nosso segundo homenageado nesta noite, senhor Luiz Firmino da Silva, natural de Bezerros, Pernambuco, chegando em Garanhuns, no ano de 1975, como gerente das Pernambucanas. Hoje, três deles ainda se encontram emprestando serviços em nosso município. Em 1991, foi presenteado com o merecido título de cidadão honorário de Garanhuns, por todos os serviços prestados a esta CDE e ao nosso município. Entregamos ao senhor Luiz Firmino da Silva e chamamos o ex-presidente da CDL Garanhuns o título de amigo da CDL. Por favor, senhor Luiz Firmino, por gentileza. Eu só tenho a agradecer a presença de todos e a importância que nós fizemos nesse momento em homenagear duas personalidades e também dizer que não aceitar mais uma vez de passar mais um período. Em nome do professor Luiz Carlos, presidente do CDE, a todo o CDE, pelo convite para estar aqui nesse momento festivo, tão importante, e também é um momento de homenagem a duas pessoas queridas da nossa cidade, que têm serviços prestados, que são parceiros do CDE, do seu... O seu Luiz também é escritor. Escreveu um livro de causos, né, como a gente diz na linguagem popular do Matuto, mas que quem quiser é só procurar seu vídeo, tem exemplares aí. E é muito